Sejam bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, Ale aqui. Meus amigos, esse vídeo aqui é com tema bíblico, o pessoal sempre me pede, né? Ale, traz mais tema bíblico, a gente gosta. E a gente traz desde o comecinho do canal, hein? Então, tudo pra glória do nosso Criador, né? Então, assim, esse vídeo é especial, né? Para os nossos irmãos, que assim como nós, também são cristãos, mas que vivem ainda na mentira, né? A verdade liberta. Então, para os nossos irmãos aí que acreditam que a Terra é uma bola giratória e flutuante, e não é, tá? Então, eu vou usar um versículo aqui apenas para a gente ver o poder que tem a Bíblia, a palavra do nosso Criador, na né? Yahweh Tsevaot. Então, o poder que tem a Bíblia, galera, com apenas um versículo, a gente destrói, né, mais de 500 anos de mentira, né? O modelo Globo. Né? Então, o versículo que eu vou usar, eu já usei em outro vídeo, e nossa, esse versículo me chama muita atenção, é Apocalipse 16, versículo 21, tá? A parte A do versículo, tá? Olha o que que diz: desabou o céu sobre a humanidade. Desabou o céu sobre a humanidade. Guarde essa informação. Desabou o céu sobre a humanidade. Vou ler o resto aqui. Uma tempestade de enormes pedras de granizo, com cerca de 35 quilos cada, precipitou-se sobre os habitantes da terra. E eles blasfemaram contra Deus por causa dessa calamidade, pois o castigo foi sobremodo grande, né? Então vamos usar aqui a parte A do versículo: desabou o céu sobre a humanidade. Então, para você, vai uma pergunta, né? Para você que ainda acredita no globo, né? Me responda: como que o céu vai desabar sobre o globo? Como que o céu vai desabar sobre a humanidade no seu modelo globo? Porque o seu modelo é isso aqui, ó. O seu modelo é isso aqui, ó. Ó, você tem a Terra girando no seu próprio eixo a mais de 1.600 por hora, ela girando ao redor do Sol a mais de 100 mil por hora, daí você tem a Terra junto com o Sol pela Via Láctea a mais de 800 mil por hora, e o Sol, e a Terra, e o Sol, e a galáxia pelo universo a mais de 2 milhões de quilômetros por hora nesse exato momento, eles querem que você acredite. Daí eu te pergunto: a Terra tá se movendo, meu amigo? Note, tem que ter bom senso. Tem que ter bom senso. Para ser terraplanista, tem que ter bom senso. A Terra tá se movendo? Aí com embaixo dos seus pés, você percebe algo? Não, né? A Terra não se mexe. A Terra só se mexe quando tem terremoto. O único jeito da Terra se mexer é quando tem terremoto. Beleza? A Terra não se move, não se mexe, tá? Mas o seu modelo é isso aqui, ó, né? O seu modelo é isso aqui, ó. Beleza? Agora, como que o céu vai cair sobre a humanidade, né? Como no seu modelo? O seu modelo é uma bola que ela está sendo lançada pelo universo, um céu gigantesco, um universo gigantesco. Né, que não tem cima, não tem baixo, né, não tem direção nenhuma, não tem referência norte, sul, leste, oeste no espaço, né? Mas esse aqui é um outro assunto. Mas me explica aí, como que o céu vai cair sobre a Terra? Como? Não faz sentido. Já na Terra plana, olha aqui, temos o domo, tá? Então o domo, quando chegar o Apocalipse, sim, ele vai colapsar. Tá? Para você entender isso aqui, é um estudo muito complexo. Você vai ter que acompanhar, né, assistir a série sobre inversão do campo magnético e fim dos tempos, lá no canal Ciência de Verdade, com o Dr. Afonso. Beleza? Então, quando você encontra a palavra firmamento na Bíblia, ela quer dizer abóbada sólida, cúpula celeste ou domo celestial. Mas daí podem dizer, né? Não, Ale, o céu é uma coisa, firmamento é outra. Negativo, é a mesma coisa. Quer ver só? Vamos dar uma olhada aqui. Gênesis 1, 1, 6. Depois disse Deus: haja entre as águas um limite para separá-las em duas partes. Fez, portanto, Deus o firmamento. E separou as águas estabelecidas abaixo desse limite das que ficaram por cima. Então, essas águas que ficaram por cima do céu, por cima do firmamento, é as águas do mar primordial, ou as águas do oceano cósmico, se você assim preferir chamar, né? E assim aconteceu. E Deus ao firmamento deu o nome de céu. Olha só.
Então, o Criador, ele deu o nome também ao firmamento de céu, beleza? Tá aqui na Bíblia, tá? Tá na Bíblia aqui, ó, tá? E Deus, ao firmamento, deu o nome de céu, beleza? Então, o que que é o céu? O que que é o firmamento? Vamos dar uma olhada aqui na Bíblia, olha só. O que que significa, né, na Bíblia, firmamento? Firmamento é um nome para... Firmamento é um nome para abóbada celeste, geralmente usado no contexto das religiões baseadas nas escrituras hebraicas, judaísmo e cristianismo. O termo vem do latim clássico firmamento, usado na Vulgata, que significa suporte, o termo original hebraico hakia. Designa uma placa rígida, ampla e sólida, possuindo uma certa espessura. O termo deriva-se da raiz haka, designando a ação de expandir um metal batendo com um martelo, o processo de se fazer uma placa metálica, movido pelo qual algumas traduções bíblicas usam a palavra expansão em vez de firmamento. Então, firmamento, céu, domo, abóboda, cúpula, é a mesma coisa, é a mesma coisa, é isso aqui, ó. Desabou o firmamento, desabou o domo, desabou a abóboda celeste, desabou a cúpula sólida sobre a humanidade. Então eu vou aguardar nos comentários a resposta de você que ainda acredita no globo, na bola giratória, né? Você que acredita ainda nisso aqui, beleza? A sua explicação. Como que o céu vai cair sobre a humanidade no seu modelo? Beleza? Olha, vai ter que ter uma imaginação muito fértil, vai ter que distorcer toda a Bíblia para me responder isso aí, hein? Vou aguardar. Ou você acredita na Bíblia, ou você continua acreditando nisso aqui, ó. Mentiras de homens, pseudociência, né, que não tem nem Deus na criação. Quem é o Deus desse modelo aqui? Não tem? Lá na quinta série, o que que eles falaram para ti? Quem criou isso aqui foi uma explosão, Big Bang. Eu nunca vi explosão criar nada, só destruir tudo. Eu já falei isso várias vezes, né? Então, vou aguardar a sua explicação, né? E mais esse versículo aqui, hein? Ezequiel 1:26. Acima da abóbada, a cobertura curva sobre as suas cabeças, havia algo semelhante a um grande trono feito de safira. E bem no alto, sobre o trono estava sentado alguém que parecia um homem. Você sabe quem é, né? Então é isso. A Bíblia, de capa a capa, de Gênesis a Apocalipse, ela relata uma terra plana. Gênesis, praticamente, ali o começo é a planta da terra, né? Todo engenheiro, ele deixa, quando vai entregar a sua obra, ele deixa a planta da obra, né, para quem vai viver ali. O Criador também. E quando ele construiu a terra, ele deixou a planta da obra dele para nós. Gênesis. É só ler Gênesis, ter uma interpretação boa, que você vai entender que a terra não é um globo, né? Que a terra não é isso aqui, né? Vale lembrar muito também de Josué, né? Como que Josué parou o sol? No seu modelo, a terra está girando e o sol está parado. No seu modelo, o sol já está parado. Como que o Josué parou o sol? Se ele já está parado. Na verdade, é o sol que se move. Por isso que Josué parou o sol. Complicado, hein, de aceitar esse modelo aí. É, meus amigos, a terra é plana. É só ler a Bíblia. Então, estamos juntos e até o próximo vídeo. Vou aguardar a resposta aí.